Bom dia. Hoje, a todos vocês, especialmente aos moradores dessa comunidade de Varginha, quero dizer, vocês não estão sozinhos. A igreja está com vocês. O Papa está com vocês. Não é a cultura do egoísmo, do individualismo, que frequentemente regula a nossa sociedade, aquela que constrói e conduz ao mundo mais habitável. Não é, mas sim a cultura da solidariedade. A cultura da solidariedade, ver no outro, não um concorrente ou um número, mas um irmão. E todos nós somos irmãos.